Olá a todos, todas e todos que estão participando do Wikimania 2022. É, meu nome é Rafael de Minicis, eu sou assistente de fusão comunitária do projeto Wikilove Espírito Santo. E eu estou aqui para apresentar para vocês o um, um estudo de caso né, do nosso projeto que a gente está desenvolvendo nesse ano de 2022 pelo Wiki Movimento Brasil. Só para vocês que não são brasileiros e outras pessoas que são de outros estados do Brasil que possam estar assistindo a essa apresentação, uh, um pouquinho do que a gente considera que é o estado do Espírito Santo em termos geográficos, em termos demográficos. Né? O estado do Espírito Santo, no Brasil, ele tem uma área de 46 mil quilômetros quadrados e é o quinto menor estado brasileiro. Uh, se vocês tiverem um pouquinho de comparação, ele é próximo ao que é o tamanho do, do país suíça. E para vocês terem uma ideia do tamanho dele, porém, esse é um dos menores estados brasileiros. Uh, a população do Espírito Santo é de 4,1 milhões de pessoas e é o 14 estado brasileiro em, é, em população, é, mais populoso. Então, está na metade, mais ou menos, em termos de. É, densidade populacional. Uh, o Brasil tem 28 estados. São 78 municípios que compõem, então vocês podem ver por esse mapa ao lado, são os municípios e essas cores são relacionadas às regiões internas uh, do estado uh, e, e o ele é o sétimo menor uh, estado brasileiro em quantidade de municípios. Esse é um pouquinho da paisagem do estado do Espírito Santo. O estado do Espírito Santo fica na região sudeste do, do Brasil. Uh, a região sudeste brasileira é a região com maior concentração populacional brasileira e também a região com maior índices econômicos. Então, o Espírito Santo faz parte desse contexto no Brasil: de um estado com uh, cidades grandes, cidades é, bastante urbanizadas, uma economia bastante ativa. E tem ah, paisagens bastante marcadas do litoral brasileiro e da área ah, interior, né, com grandes afloramentos rochosos, ah, uma atividade econômica de mineração bastante ativa e uma malha, uma malha rodoviária ah, bastante densa. Então, é um estado, dentro do país, muito representativo em termos de sua economia, de suas paisagens e também de sua cultura. Não, o Estado do Espírito Santo ele tem patrimônios históricos é, referenciados ao período colonial e também ao período pré-colonial. O Estado do Espírito Santo guarda em sua, em seu território tradições indígenas muito importantes, terras indígenas das populações Tupiniquim e Guarani também uma tradição rural, né, de colonos europeus que chegaram ao Estado, principalmente no século XIX e em diante, é, de regiões da Alemanha, da França, Suíça e outros países, Holanda. Mas é, o Estado do Espírito Santo tem muito marcado as culturas indígena, negra, com referências às tradições de músicas, festividades e a religiosidade. Há ah, no Estado do Espírito Santo as expressões quilombolas e as danças como congo, jongo, ticumbi que fazem referência direta às tradições africanas e afro-brasileiras. E o que, que acontece com ah, esse contexto tão rico do estado? Ele acaba não tendo, né, constatado pelo pelo Wiki Movimento Brasil, ele acaba não tendo é, tamanha representatividade, igual eu mostrei aqui em relação à sua cultura, às suas paisagens, dentro das plataformas, né, dos projetos Wikimedia. Ah, o Estado do Espírito Santo, ele ah, tem poucas imagens no, no Commons, no Wikicommons, relacionadas é, relacionada ao seu, às suas personalidades, à, à população, a paisagem. A, a concentração a, tem uma concentração de arquivos tanto no Commons como em outras plataformas muito a capital do Estado. A fa... Tem falta de informação sobre é, boa parte dos municípios, né? tem municípios que sequer têm imagem dentro da, das plataformas é, Wikicommons. Ah, os editores estão muito concentrados em algumas cidades, são poucos editores e concentrados em algumas cidades. As personalidades, a população mais simbólica, uh, mais notória do Estado, é, tem poucas informações ou informações muito básicas. Muitas delas, por exemplo, não aparecem com as suas ocupações, suas profissões, uh, onde, onde nasceram, onde faleceram informações bastante básicas. A concentração de informações sobre homens, mesmo a população feminina, a população de mulheres do estado ser bastante representativa. A concentração também de informações sobre população branca e tem muito poucas informações sobre a população indígena, quilombola, negra, né, população preta do estado, e isso foi uma constatação feita pelo IC Movimento Brasil e que valeria então a promoção de um projeto chamado Wick específico para o estado Wick Espírito Santo, e, portanto, e qual é, é e qual era a base que o o Wiki Movimento Brasil tinha para promover essa ação. Já no ano anterior, em 2021, o Wikimovimento Brasil já havia constatado isso para o estado da Bahia e já havia feito um, é, um projeto que foi o Wikilove Bahia, de bastante sucesso, que aconteceu no ano passado. Então, houve a intenção de replicar esse projeto para o estado do Espírito Santo e é, dedicado ao longo desse ano de 2022. O objetivo, então, do projeto Wikilove Espírito Santo foi o de aumentar as informações nas plataformas Wikimedia e também é, fazer com que novos editores se engajassem, principalmente editores interessados na divulgação do Estado do Espírito Santo e até editores do Estado do Espírito Santo, o que a gente chama aqui o, as pessoas nascidas no Estado do Espírito Santo no Brasil a gente chama de capixabas. Então editar, é, engajar novos editores capixabas. A gente então também buscou é traçar esse equilíbrio, né? trazer um equilíbrio sobre essas informações respectivas às, aos municípios, mais informações sobre municípios que não havia qualquer é, informação ou pouquíssima informação, e equilíbrio entre as identidades, entre as populações com subrepresentação. As ações então propostas pelo Equilóveis Espírito Santo seria a busca de parcerias com instituições para que Uh, houvesse maior interesse de, do público em geral e que essas instituições já legitimadas dentro do território do Espírito Santo pudessem ajudar na divulgação, no envolvimento das pessoas com o projeto. O WIC concurso também seria uma, uma grande ação uh, a ser promovida um concurso de pessoas que quisessem uh, editar e que vale, valeria prêmio. Durante um prazo estipulado. Um projeto específico que a gente vai apresentar aqui para vocês também, que a gente está durante essa data aqui desenvolvendo esse projeto, que é o que Ocupa. E a gente vai falar qual é o que Ocupa, nós estamos promovendo. Outra, outra ação também seria seriam parcerias Glen com algumas instituições que a gente pudesse a, trazer imagens e dados sobre acervos dessas instituições e também o que ainda vai acontecer mas também está dentro dos nossos planos a participação do Espírito Santo né de, de informações sobre o Espírito Santo dentro do projeto Wiki Monumentos Monuments Brasil 2022 e então a gente conseguiu fazer com que esse projeto funcionasse. Aqueles eram os nossos objetivos, as nossas ações pretendidas, e aqui estão os nossos resultados. Nós conseguimos é, fazer uma grande parceria que foi com a Secretaria de Cultura do Estado do Espírito Santo, e a, e a Secretaria nos deu muita, muito apoio para promover a, a Wiki Loves Espírito Santo, a nossa, nosso projeto, nas redes sociais. Uh, nas redes de informação com círculo de artistas, promotores da cultura no estado do Espírito Santo, e fazendo inclusive postagens como essa que vocês podem ver, nos ajudando a transformar a linguagem né, pretendida pela gente uh, em linguagem que as pessoas pudessem se envolver mais, se engajar mais, né, como foi o manual de 10 dicas para mandar bem, né, que é para fazer uma, uma boa atuação no WIC Concurso, do Wiki Loves Espírito Santo. E o WIC Concurso. O Wiki Concurso foi a nossa ação maior até o momento, feita aqui no, no, nesse projeto. Aconteceu de abril a julho desse ano. E a ideia era inserir muita informação dentro da Wikipédia Lusófona. Ah, e a gente preparou dentro de um site... Né, dentro de uma página na Wikipedia, uma, uma lista com as, os artigos que a gente estava uh, promovendo, que a gente estava intencionando que as pessoas fizessem edição, ou para criar, ou para melhorar esses artigos. E esses artigos estavam divididos em temas. Os temas principais foram biografias e diversidade, que envolvia a, a predisposição ali de. Artigos sobre personalidades femininas, de mulheres, é, população LGBTQI é, e é, pessoas negras, pessoas pretas do Estado, populações indígenas. Os temas também importantes, fauna e flora, festividades e religiosidade, territórios e paisagem e patrimônio histórico e cultural. E aí, a ideia era que as pessoas que mais editassem, os editores cadastrados que mais editassem dentro da plataforma Wikipédia, ganhariam prêmios. E isso foi uma forma de estimular que as pessoas participassem desse concurso com bastante afinco. E os números finais, que a gente já terminou, e já, inclusive, no nosso evento Wikicom Brasil 2022, a gente divulgou essa, é, os ganhadores e esses números. Então. Foram números muito positivos, foram 512 artigos. Se a gente pensar que foram quatro meses para essa, essa ação, em quatro meses a gente criou né, a, o, as pessoas participaram, não os promotores do, do projeto. É, os editores que participaram do concurso criaram 512 artigos novos sobre o Espírito Santo. E foram aperfeiçoados, foram acrescentadas informações em artigos já existentes, em 850 casos deles. No total, foram 5,65 milhões de caracteres inseridos na, nas plataformas é, na, na Wikipédia. E com essa atuação dos editores e criação de novos conteúdos. A gente teve 800 e mais, mais ou menos 800 milhões. Desculpa, 800 mil acessos aos artigos novos editados, aos artigos que estavam sendo manipulados, na verdade. Para a promoção dessa, desse Wikiconcurso, a gente também promoveu alguns eventos chamados editatonas, onde a gente promoveu lives e nessas lives a gente tem um tema específico no primeiro de lançamento, chamamos nossos parceiros da Secretaria de Cultura do Estado do Espírito Santo para apresentar, dar algumas palavras sobre a parceria, e foi no dia 13 de abril. Outra atividade no dia 27 de maio, a gente uh, fez uma editatona com o tema Fauna e Flora, porque era uma editatona... Era um conjunto de. Era um tema, quer dizer, importante para, para as edições. Estava tendo muita edição sobre esse, esse tema, que a gente dispôs, dispôs na nossa lista de artigos. No dia 27 de maio, foi essa editatona. A gente fez uma última editatona, não dava mais tempo, a gente queria fazer mais, mas essa foi a, a terceira e última. E ela foi sobre patrimônio histórico e cultural, o que também teve bastante contribuição. Durante o concurso. E, e essa, e essa editatona foi no dia 1 de junho, de julho. E aí, um pouquinho dos nossos participantes, das pessoas que colaboraram durante as lives e participaram da, das falas, para estimular mais que as pessoas editassem mais sobre determinadas informações e dessem referenciais das informações para serem editadas. Outra, é, outro, outra ação dentro da, do contexto da Wikilobes Espírito Santo foram as parcerias Glen Então, a gente, até o momento, claro que a gente ainda não acabou o ano e a gente também não acabou ainda as nossas, as nossas ações de, dessa linha, das parcerias GLAM, foram três até o momento: a parceria com a própria Secretaria de Cultura do Estado do Espírito Santo, ah, então a gente tem a mídia Teca Capixaba, é, ela funciona com o Estado do Espírito Santo, é parte ativa fazendo, é um projeto também do Estado do Espírito Santo, mas que a gente também colabora com ele trazendo boas informações para dentro do, do da, UI, da, da Wikimedia. Temos também o projeto da fábrica de Pios, que foi muito legal. Assim, tem, se vocês forem procurar, tem uma série de imagens já colocadas lá sobre uma fábrica que funciona no município de Cachoeira, de Itapemirim, aqui no Espírito Santo. E essa fábrica de pios ela tem um subnome que é Maurílio Coelho, que foi o fundador dessa instituição. E, e existe uma série de, de informações lá, fotografias, vídeos, que vocês podem conferir. tá na parceria Glam, é, Fábrica de Pios, Maurílio Coelho. E a terceira parceria foi com o Museu do Colono, que é o museu, que é a instituição que está aqui nesse contexto do nosso, da nossa apresentação, né, da parceria Glam e da, da Wiki Ocupa que nós estamos apresentando aqui. Mais uma dicasinha para vocês. Então, a, a instituição Museu do Colono, que fica no município de Santa Leopoldina, é a ter, nossa terceira parceria Glam de outras que virão. Então, a nossa Wiki Ocupa que está acontecendo nesse exato momento, vocês estão assistindo a esse vídeo, e a Uicocupa, ela é, se pretende como uma ação que é, vai ter uma série de, de atividades no, nos dois dias que ela vai funcionar, né? É, que ela já está funcionando, que é no dia 12 e 13 de, de agosto, e a, quais são essas atividades? Uma delas é o mapeamento de edificações históricas. A gente vai percorrer a, a aqui a localidade do entorno do museu, que a gente está aqui dentro de um sítio histórico, tombado pelo Estado do Espírito Santo, e dentro desse sítio histórico a gente vai fazer o mapeamento dele e o acréscimo de informações nas plataformas Wikimedia. Vamos fazer também uma caminhada fotográfica, onde a gente vai fotografar os principais bens tombados dentro do sítio histórico. Vamos fazer uma editatona para inserir todas essas informações ao longo desses dois dias. Então a gente vai inserir tudo durante esse evento. A digitalização do acervo também a gente vai fazer durante aqui o evento. Então tem um acervo de peças antigas dos colonos antigos históricos do município. Que estão aqui abrigados no, no Museu do Colono, e a gente vai digitalizar e passar para a nossa página da parceria Glen. Então, vocês vão poder, ir, vão poder conferir depois do evento essas atividades. Então, essa é a nossa nossa ação do equilíbrio Espírito Santo, a última que eu apresento a vocês. E o nosso evento está sendo um sucesso com todas essas ações que eu apresentei. É para vocês e fica uma indicação de que um projeto desse tipo ele dá muito certo e ele promove as plataformas Wiki para que elas ganhem proporção divulgação e participação é isso um grande obrigado a todos todas e todos que estão aqui assistindo e vamos ao wikimania 2022 está aqui o nosso contato do projeto para quem quer entrar em contato um grande abraço